Fala galerinha do YouTube, estamos aqui galera com mais um vídeo do canal Pedro Gameplay, mano, dessa vez hoje, no caso, nós temos um aqui galera, eu não testei direito esse jogo. Vamos aqui ó, primeira missão. Pegar esse jogo direito aqui, eu ainda não testei esse jogo direito aqui galera, só pra vir, pra já não vir assim treinado, né, pra não ficar muito fácil. Bora lá galera, vamos aqui. Eita! Vamos lá! Ui! Ui, mano! Ui! Ui, mano! Ui, ui! Isso, ficamos. Parece que é uma moto de policial dos Estados Unidos, velho. É massa, hein? Vamos lá, galera. Temos que estacionar, né? Ah, mano, com esse vídeo... Vou dar só um pequeno corte aqui, galera. Porque quando esse vídeo assim acabar, eu já vou ter logo com vocês aqui. Ah, não. Não precisa não. Eu descobri uma coisa aqui que tem no Skipper. Eu não tava vendo. Vamos aí, galera. Eu queria saber se colocar esse caminhão. Tem um setão assim, massa. Vi que bugado, velho. Bate no negócio, mas não bate. Galera, pra onde que nós temos que ir, mano? Vamos voltar aqui e colocar... Eita, não. Era dérrimo. Mano, esse mexe muito estranho, velho. Opa, achei. É você que aguentou trabalhos pra mim? É você mesmo? Quero ver agora. Opa! Não, filhão. Já temos que descer da moto aqui, galera. Passando direto aqui. Ui, bati aqui, galera. Vamos lá, filhão. Filhão. Vamos lá. Ui, filhão. Como é? Por que não tá indo, velho? Que bug é esse, galera? Eu tô no lado. Ah, não é. Eu que vi errado. É muito difícil eu tirar essa moto com qualquer toque que você dela já sai, ó.
E ela acelera muito fácil. Mas será que vamos dirigir o ônibus, galera? Se for, mano, vai ser mó irado. Vamos acelerar aqui, essa moto tá... Ah, não, é por aqui, né? Por isso eu fico batendo a moto. Ah, velho, não sabia que tinha isso, nossa. Se bater demais, galera, dá bug, você morre. Eu dei um corte rápido, eu tive que começar logo, velho. Será que você podia tocar no mar? É melhor ir. Ô, mano, ô, mano, ô, mano, ô, mano, mano. Tá aí, o que é isso, velho? Quando você cai, nunca aparece, mano. Um monte de zumbi atrás de vocês. Que massa, amigão. Que massa. Essa é um play. Restart. Eita, mano. Play. Vai play aqui, ó. E consegue essa moto horrível, mano, de pilotar. Mano, olha o que acontece quando eu bati. Quando eu bati, olha o que aconteceu, mano. Eu acho que ele buga demais esse jogo. Ele buga demais. Esse aqui. Vamos lá, galera, esse aqui. Deixa eu acelerar aqui. Mano, o vídeo tá com 7 minutos de gravação. 7 minutos e 42 de gravação, mano. Que é isso? Vamos logo. Não, mano, que bug tanto. Que bug foi esse, velho? Por favor, eu quero dirigir esse avião. Por favor, vou dirigir o avião. Diz que sim. Sim, eu vou dirigir o avião, filhão. Mano, que é isso? Eu vou até subir aqui pra, acho que apertar o dedo ao mesmo tempo. Ah, é isso mesmo. O esquerdo controla assim, pra onde tem que ir, o direito acelera. Não tem como esse avião ir mais rápido, não? Jogo que ele fica mudando. Mano, não tem que eu tenho que parar esse avião, né? Não, mano, não vai muito difícil de controlar. E vamos ter que pousar ele. Mano, que foi, galera? Eu vou dar pra corta aqui na gravação pra ele não ficar muito longo. E quando eu conseguir pousar o avião, eu volto, beleza? Galera, consegui pousar aqui o avião, velho. Vamos soltar logo aqui, fechando neste. Nível completo agora. Vamos só mais esse, galera, porque senão pra não vai ficar muito longo. Tá ligado? E eu não gosto que fique muito longo. Mano, vamos... Por que não tá acelerando essa moto, velho?
Vamos ver se essa daqui. Então, galera. Olha que ideal. Galera, esse é um título bem massa para esse vídeo. Esse vídeo vai ficar sendo assim. O título do vídeo vai ser Pilotei um avião e olha no que deu. Ela minha voz tá um pouco estranha porque eu estou gripado, beleza? Então valeu, galera. Esse aqui vai ficar pro próximo vídeo. Vou deixar em duas partes para ficar mais legal, valeu? Beleza, galera. E fui. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, não se esqueça de se inscrever aí embaixo e apertar o sininho para toda vez que eu fizer vídeo chegar notificações. E não se esqueça de deixar o seu like porque vai nos ajudar muito, beleza? Valeu, galera, e fui, mano.